Meus queridos e queridas, eu sou o Hades e estamos de volta para mais um vídeo. Hoje vamos falar de joguinhos que tem combate, você luta no jogo, você enfrenta inimigos nesses jogos, mas as speedrun deles são tão insanas que eles são zerados simplesmente sem derrotar ninguém. Alguns com exceções ali de um chefezinho final, mas em geral não se tem luta no jogo, ele se passa, se pula o jogo todo sem dar um hitzinho em inimigos comuns. Então, antes de a gente começar o vídeo, se puder deixar seu like, se inscrever no canal, eu agradeço muito. E compartilha esse vídeo pros amiguinhos e vambora, manos. Começando aqui com Minecraft na categoria 7 Seed, que é a categoria que você tem já um mapa pré-estabelecido para você fazer speedrun. E muitas vezes esses mapas já estão bem otimizados. Tanto que a speedrun de 7 Seed do Minecraft, ela dura apenas 2 minutos. Isso porque o cara já sabe onde está tudo e como fazer a rota mais otimizada possível. E aí ele consegue setar esse recorde. E aí simplesmente, né, o objetivo das speedruns de Minecraft, em resumo, é você ir até o Nether, coletar recursos para ir até o Nether, coisa que nesta rota já praticamente o portal do Nether já está pronto. E aí no Nether você coleta o que você precisa para finalmente conseguir chegar no Ender Dragon. Então você sai do Nether, volta, vai até o Ender Dragon e aí você precisa derrotá-lo. E bem, isso daí é o final do jogo, basicamente do começo ao fim, sem nenhuma luta. E com o Ender Dragon meio que tem um mini combate, né, que eu falei que é o chefe final, mas que nem chega a ser bem um combate. Isso porque você usa camas, isso mesmo, você derrota o Ender Dragon com cama. Porque qualquer cama que é colocada, seja no Nether, seja no The End, em qualquer lugar que não seja no mundo normal, ela explode. E ela tem um efeito de explosão, então os caras ali vai, lura ali o Ender Dragon e fica colocando cama e a cama vai explodindo e dando dano no dragão. Uma das formas mais simples de matar esse chefe aí, e simplesmente usando cama, olha que interessante. Mas do início ao fim, com exceção do Ender Dragon, você não tem um combate no jogo, você não enfrenta nenhum mob, você simplesmente anda. Em sequência aqui nós temos o queridíssimo joguito da Bethesda, Fallout 3. Jogos da Bethesda tem uma quantidade bem gostosa de bugs e Fallout 3 não é exceção, né? Pulando o tutorial, você saindo no início do jogo, você basicamente faz um walk simulator quase. Você só vai andar. Sim, isso porque existem técnicas de você salvar e dar quick save, quick load, né? Salvar rápido e carregar rápido dentro do Fallout 3. E com algumas técnicas de você pular apertando W, você consegue basicamente entrar dentro de qualquer parede do jogo. Sério, tipo, você consegue entrar por dentro do mapa várias e várias vezes. E isso é feito durante a speedrun inteira. O cara vai até um mapa que é pra quest principal, que você tem que pegar o Gek. Então ele vai pra aquele mapa lá, atravessando, correndo, andando. Tem técnicas inclusive de quebrar a perna do personagem pra andar mais rápido. É o contrário, mas funciona. E aí o cara chega nessa área final e ele clipa a parede. Ele vai entrando por dentro do mapa todo, vendo o mapa por debaixo, usando o Vault Swing, que é simplesmente conseguir nadar por debaixo do mapa, porque tem um pedaço de água ali. Então ele fazendo isso, ele consegue passar, chegar ali nos pontos, nas portas e ir atravessando os mapas, né, da quest principal inteiro. Até chegar ali no item que ele tem que pegar, que tá dentro de uma câmara, e bugando a câmera do jogo, ele consegue pegar esse item em questão sem precisar abrir aquela câmara. Ele segue na sequência da quest principal, né, que ele tem que ser ali abordado e sequestrado, onde ele é levado pro mapa final do jogo. E aqui não é diferente. Por dentro da parede tudo, até chegar ao final do jogo, ativando o final. Essa quest, né, esta speedrun, leva 14 minutos para ser concluída. É entrar por dentro da parede e atravessar os mapas sem combate nenhum. Nenhumzinho, né? Depois do tutorial, nada. Nem chefe final, nem nada. O que basicamente define essa speedrun é a sua velocidade e você conseguir entrar pelas paredes. Indo aqui para a speedrun de Baldur's Gate 3, um jogo extremamente longo de dezenas de horas em que você consegue terminar em 5 minutos. E esse jogo também evita qualquer tipo de combate. Ao você criar o personagem e usar a magia de pular, o personagem ele pula, né? Você seleciona o personagem, ele usa um pulo que é extremamente longo. E esse pulo é o suficiente para conseguir você alcançar certos pontos do mapa e conseguir pular ele todo, sem fazer combate, sem lutar contra chefes, chegando até a área final
em que tem a cutscene final do barco. O mais incrível dessa speedrun, que eu até comentei aqui no canal, é que ela não tem bugs. Simplesmente isso é uma magia do jogo e você consegue sair pulando vários pontos pro mapa usando uma skill que tá no jogo. Então tá lá, sabe? Não é nada de atravessar o mapa bugando ele ou nada do tipo. É uma habilidade que tá no jogo. Então simplesmente é um jogo sem bugs. É uma forma de zerar sem bugs, mas que leva apenas 5 minutos. O que é muito insano e isso daí evita qualquer tipo de conflito por dentro do jogo. Você termina ele 100% pacifista no bagulho. Legend of Zelda possui dois jogos em que você termina sem mover um dedinho pra lutar com alguém. O primeiro é o clássico Ocarina of Time, que eu já falei aqui no canal, do novo glitch que foi descoberto dele, e que você precisa manipular a memória do jogo. Então essa speedrun consiste em pegar a espada ali no início e fazer uma série de movimentos meio esquisitos, tipo ficar pulando pro lado, depois você tem que pegar uma Nuts ali, ficar carregando ela, e aí pegar uma pedra, e a câmera vai bugar, e com a câmera bugando você vai ficar tipo com uma Nuts na mão, mas ao mesmo tempo ela não vai estar, e do nada o final do jogo vai ser chamado. É muito complexo essa speedrun, e requer uma série de movimentos precisos ali, pra memória conseguir chamar o final, que o jogo é zerado, diferente de antigamente, você tinha que enfrentar o boss final sem fazer nada, sem você lutar com nenhum tipo de inimigo. E também temos aqui o A Link to the Past, cara, que é um jogo já mais antigo, mas que também tem um bug no nível bizarrão, que zera o jogo em 1 minuto e 31 segundos, o que é mega rápido. Isso porque você consegue meio que manipular as tilesets do jogo, os objetos do jogo, para fazer o personagem sair de onde ele não deveria. Ele fica preso, né? Tem colisão que não deixa ele sair, mas ele consegue sair por causa disso e ele consegue ir atravessando as tilesets do jogo. Tilesets é basicamente um conjunto de zonas, né? O mapa é todo feito completo, mas o jogo ele carrega zonas do mapa e aí você vai passando por essas zonas. E dependendo dessas zonas aí fica um do lado do outro, um atalho bizarramente grande, que às vezes você percorre um caminho maior antes de ser teleportado para essa área, mas ele às vezes está ali do seu lado, você só não vê isso, porque o mapa do jogo é construído dessa forma. E basicamente é isso que ele faz, ele vai atravessando essas tilesets do mapa até chegar simplesmente na parte final do jogo, atravessando tudo, sem encarar um inimigo sequer, chamando o final aí, com aquele efeito da Triforce lá, muito louco. É, 1 minuto essa speedrun, simplesmente você vai vendo o personagem atravessando tudo quanto é canto, você fica, o que tá acontecendo aqui? Porque é bizarro pra caramba. E temos aqui Divinity Original Sin. E o curioso é que o Divinity, ele é simplesmente dos mesmos criadores de Baldur's Gate, e ele tem a mesma mecânica de conseguir terminar o jogo sem lutar, com exceção apenas do chefe final, que não é quase nenhuma luta. E eu vou mostrar pra vocês. O jogo ele basicamente segue ali o ritmo de você encontrar uma pirâmidezinha, que é um itemzinho que você pode teleportar. Mas tem uma espécie de bug que você faz, que você consegue arrastar essa pirâmide pra qualquer ponto do mapa. É, o mapa ele é escurecido, né? Mas você pode apontar pra qualquer ponto do mapa, e se o cara souber onde ele tá indo, ele consegue teleportar grandíssimas distâncias do jogo apenas usando essa pirâmide aí pra pular o bagulho todo, simples assim, né? Então ele pega os itens necessários para chegar no chefe final, que é o dragão. Só que esse dragão ele tem um truque que, se você usar uma scrollzinha, que é tipo uma lava, ele é derrotado com um hit. E sim, esse chefe é muito difícil, com exceção se você derrotar ele usando essa scroll da lava. E aí é simplesmente muito rápido, não tem nenhuma luta direito com o dragão, é só uma lava a lá Minecraft com as caminhas, e aí o jogo é zerado sem combate, não tem luta, simplesmente teleportando de ponto a ponto no mapa, bizarro demais. Meus queridos, esse aqui é o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa seu like, se inscrever no canal, muito obrigado pela visualização de vocês, um grande beijo, um grande abraço, um beijo no popô, é nóis, eu fico por aqui, abraços e fui!